Já estou aqui a gravar já. Pronto. Oi, Bárbara. Oi, Júnior. Tudo bem? Eu sou o Rodrigo. Vim mandar um abraço, fazer essa singela homenagem aí pro nosso brother aí, Júnior Barreiro, Santista. E ó, isso aqui é culpa sua, viu, meu querido? Ó, minha pequena coleçãozinha aí que eu comecei depois de acompanhar seus vídeos, Contando entendeu? sobagem, tem lá. Cara, tô apaixonado, tô fissurado, não consigo ficar sem perfume mais. Isso é culpa sua, né? Mas vamos lá, parabéns, meu querido, que esse canal aqui só cresça. Canal de vocês dois, né? Acompanham desde o início. Um abraço, fui! Valeu. E os parabéns de hoje vai pro cara que me colocou nessa roubada aqui, ó. Júnior Barreiros. Parabéns, Barreirão. Felicidade, meu irmão. Toda a ché da Bahia pra você. Tudo de bom. Paz, saúde e felicidade sempre. Um abraço, Júnior. Tamo junto. Ah, catinha. Dança muito. Meu amigo, eu espero que você tenha um dia lindo, maravilhoso. Estou muito feliz em estar participando dessa homenagem para você, te desejando um feliz aniversário, que você seja muito, muito, muito feliz, muito abençoado. E eu não vejo a hora de poder estar perto de você e da Dani de novo, te dar um abraço e a gente poder fazer muitas outras coisas juntos, gravar bastante juntos e sorrir e ter momentos maravilhosos. Um beijo no coração. Estou muito feliz de estar participando dessa homenagem para você. Fica com Deus. Feliz aniversário e Deus te abençoe sempre. Beijo, Passando Catinha, aqui te para amo. Olha a agradecer Claudinha Porto imensamente a aí. Deus pela vida do Júnior Barreiros. Você não tem noção quanto você foi e é importante na minha trajetória aqui dentro do YouTube. Agradeço a Deus por ter colocado você na minha vida e poder conviver, que nem seja assim, com as poucas conversas que a gente tem, sentir toda essa luz que vem desse coração gigante. As pessoas não têm noção a pessoa que você é. Você já transparece isso nos seus vídeos. Mas por trás das câmeras você é ainda mais maravilhoso. Muito obrigada Beijo. por todo o carinho que você sempre teve comigo. Desejo que Deus multiplique, triplique aí todo esse sucesso, porque você é uma pessoa que merece muito. Parabéns, Valeu, feliz Claudinha. aniversário. E Beijo, aí, mano. Júnior. Olha o Brunão Schmidt. Espingarda aí com a Bom, hoje família. eu e minha família estamos aqui para te desejar um feliz aniversário, tá? De muita paz, muita saúde, muitas alegrias, ainda mais sucesso, se é que possível, né? Te desejamos todo o sucesso do mundo, que você tenha muitos e muitos outros anos de vida. E conta sempre com a gente, nós somos seus fãs, além de amigos, somos fãs de você, do seu trabalho, mas do Júnior como pessoa em si, tá? O Gael tá aí, né? Eu também. Peter, Valéria. Então, Júnior, um abração, fica com Deus, sucesso sempre. Feliz aniversário! Aê, beijo, gente, Parabéns! obrigado! Oi, Júnior, Aluma aí, parabéns, feliz gente! aniversário. Eu vim aqui com cara de sono mesmo, mas vim que eu não podia deixar de participar dessa Cadê o homenagem. bebê, hein? Você é uma pessoa incrível, um amigo muito Tá especial. chegando. E assim, eu sei que independente do que a gente te desejar hoje, só coisas boas vão ter na sua vida, porque Deus é muito justo e a gente atrai o que transmite, você só transmite coisas boas. Se as pessoas tivessem noção do quão especial você é, de como você é generoso, seu coração é enorme, seu sucesso seria ainda maior. Enfim, muitas felicidades, muita saúde, tudo de bom que você merece, não só hoje, mas todos os dias do ano. Parabéns. Beijo, Luma. Fala, Obrigado. JB, meu querido Eita, Danilão, padrinho. tamo junto. Parabéns pra você, meu caro. Tudo de bom, muita paz, pra você desfrutar tudo que tem de melhor na vida de forma tranquila. Você é um cara ímpar, é, né? Como eu falei no ano passado e eu repito com a maior sinceridade aqui. O mundo precisa de mais pessoas como você porque você é um cara que ajuda sem ver a quem. Você ajuda de coração, você ajuda sem nunca esperar nada em troca ou ser ajudado. E se hoje eu tô aqui no YouTube, muito do mérito disso é por sua causa. Então, meus parabéns pela sua idade, meus parabéns por ser essa pessoa que você é. E vamos organizar aquele churrasco aqui em São Paulo. Pode ter certeza que eu vou levar a linguiça, tá certo? Oh! Um beijo pra você, meu querido. Você coloca Peraí que eu depois onde preciso em fazer uma outro coisa antes lugar. de começar esse vídeo. Olha o bugre aí, bicho. Parabéns, Júnior. Feliz aniversário, cara. Tudo de melhor pra você. Hoje e sempre. Obrigado por todas as dicas. Sério, obrigado mesmo. Eu agradeço. As pessoas que me abraçam agradecem também. Tamo junto. E aproveite seu dia. Obrigado. Hoje é o aniversário de uma pessoa Abri aí! muito querida para nós, uma pessoa que sempre nos motiva, nos ensina com todo o amor do mundo. Ju, que Deus te abençoe imensamente, que te ilumine,
Te cubro de saúde e bênçãos, porque você merece tudo que é bom nesse mundo. Um grande beijo, meu amigo. Beijo, Priama, Nessa. E aí, eu passo pra desejar um feliz aniversário, que você seja muito, muito, muito feliz. Muita coisa boa na sua vida, muita saúde, amor, muito perfume, grana também, que é bom, a gente gosta. Cara, você é um dos caras, assim, que a vida me surpreendeu apresentando. Você foi importante pra mim desde lá o começo, no meu começo dos vídeos. E espero muito que vocês possam vir a Maceió logo, logo, pra gente matar essa saudade. Dar um abraço de verdade, né? E que isso tudo passe logo. Muita, muita saúde. Muita saúde. Beijos, beijos, beijos. Tudo de melhor. Felicidades. Junior Barreiros, coroa na chamada por aqui. Meus parabéns, mano. Muita saúde, sucesso e perfume, claro, sempre. Muito obrigado por tudo que você já fez por mim, né? Me desbloqueou no mundo da perfumaria. E é nóis, mano. Meus parabéns, aproveita. Valeu, meu parceiro. Feliz aniversário, irmão. Felicidades, que Deus abençoe sua vida com muita luz, muita saúde, dinheiro no bolso. Parabéns pelo teu trampo, trampo admirável. O cara é exemplo aí. Muito sucesso pra você, meu irmão. Que Deus abençoe sua vida. Muita camisa da reserva pra você aí, meu Fala, amigo. Pessoal, tudo bem? Aqui é o Luiz Jordão. Eu tô aqui hoje pra deixar um recado especial pra um amigão do meu coração, que é o Júnior Barreiros. Então eu tô aqui pra dizer pra você, Júnior, feliz aniversário, curta e aproveite muito esse seu dia. Quero desejar aqui pra você um dia repleto de alegria, de bênção, um dia muito, muito feliz. E quero dizer também que você é um cara muito especial pra mim e que eu sou muito grato pela sua amizade e por tudo que você sempre fez por mim, tá bom? Um beijo no coração, um cara que gosta demais de você. Valeu! Valeu, Luiz! Olá! Onde olha aí? Fala, Barreirão, essa sem vergonha! Sem vergonha! Passando aqui pra te desejar todo o amor, todo o carinho, toda a amizade, toda a felicidade do mundo. Você é uma pessoa maravilhosa, você é uma pessoa que sempre que eu precisei de você, você estava ali pra mim. Você foi um grande presente que 2017 me trouxe. Espero que nossa amizade dura pra sempre aí. Você é um presente pra minha vida, toda a sua família, a Dani, a Bárbara. Que Deus os abençoe muito e sempre. E que todo mundo possa ver essa pessoa maravilhosa que você é, esse amigo grandioso. E, sério, a única raiva que eu tenho de você é que você não envelhece, cara. Trata de envelhecer, você tá fazendo aniversário, tá? Respeita a idade, tá bom? Olha, o meu abraço, o meu carinho pra você e toda a sua família, tá, meu querido? Deus te abençoe. Obrigado. E aí, pessoal, tudo bem? Tô passando aqui pra contar uma historinha pitoresca com o nosso grande irmão Júnior Barreiros, aniversariante. Final de 2019, ele veio aqui pra São Paulo e a gente teve que ir pra hospital, nada muito grave, nada grave. E nos dois dias que nós tivemos no hospital, eu estava testando perfumes que aí estavam em desenvolvimento ainda, né? E aí foi um caos. Enfermeiros, pessoal do hospital, todo mundo veio perguntar quais eram os perfumes, quem que estava com que perfume, né? E os perfumes realmente foram aprovados ali, né? E o nosso amigo Júnior Barreiros também, quando conheceu os perfumes, sem saber quais eram, acertou os perfumes, né? Então, uma história pitoresca aí, passando para desejar também um feliz aniversário, que tudo dê certo para você nessa vida. Um grande abraço aqui do seu irmão Felipe Russo. Obrigado, Felipe. Valeu. Oi, Juninho, tudo bem? Olá, tô aqui para comemorar com você o seu aniversário e lembrar que quando você chegou aqui em Palmital, a gente se conheceu logo de pronto, né? A Dani, a gente andava junto, a gente viveu várias coisas e eu tive a oportunidade de fazer parte da família de vocês. Hoje vocês têm, né, essa menina que tá criando isso aí pra vocês, pra você, né, Júnior? Que ela é tão maravilhosa, a Bárbara é tão especial que eu tenho a honra de ser a madrinha dela e eu fico muito feliz, muito grata por fazer parte da vida de vocês. Espero que você tenha um aniversário maravilhoso e sucesso. Ju, beijão! Oi, Juninho. Beijão, meus Cardão parabéns. Aí. Tudo de bom para você, muitas felicidades, muitos anos de vida, tudo de bom para você, junto de sua família. Feliz aniversário, Júnior, o melhor sogrão, né? Antes de te conhecer, eu já tinha um carinho enorme. Comecei a acompanhar seus vídeos, né, para entender melhor de perfume. E, por acaso, acabei me relacionando com a sua filha, conheci vocês mais de pertinho. Meu carinho e meu respeito por você só aumentaram. Eu vi que não é só nos vídeos que você é uma pessoa incrível também pessoalmente.
Você formou uma família muito linda e eu tenho um enorme respeito e carinho e amor por você e só desejo tudo de bom nesse dia. Ju, cuida bem da menina, estamos aqui, a minha família reunida para te desejar um grande aniversário. Ai, com muita saúde, muita paz, muita felicidade, tá? Ó, quero dizer para você, você tá naquela panelinha que eu amo. Ai, que bom. Um beijo. Oi, Ju, feliz aniversário. Logo eu tô aí pra gravar de novo. Cala a boca! A participação especial aí, ó. Oi, Ju, feliz aniversário. Tudo de bom, muito sucesso na sua vida sempre. Logo eu tô aí pra gravar de novo. Vamos gravar. Não esqueça de mim, por favor. Vamos gravar. Juninho, parabéns. Muitos anos de vida, muita felicidade. Tamo junto. Tamo sempre. Junto. Parabéns, Ju. Oi, Ju. Amo muito você. E tô com saudade de tomar café com você. Oi, Fatinha, tudo bem? Muitos anos de vida, eu amo muito você e você sempre estará no meu coração. Um beijo. Beijo, meu amor. Feliz aniversário, Ju! Obrigado, gente. Amo vocês também. Lindo, parabéns pelo teu sogra, aniversário. Aí, tudo de bom. É o que eu desejo para você. Felicidade, muita felicidade. Saúde, em primeiro lugar. Tudo que Deus puder dar para você, Ele vai dar. Parabéns. Obrigado, Chiquinho. Amo meu irmão aí, gente. Meu irmão. Parabéns. Muitas felicidades, muita paz, muita saúde, que tudo de bom sempre aconteça na sua vida. Você sabe que o que precisar, você pode contar comigo, né? Você não é só meu irmão, mas também é meu grande amigo, você também é um exemplo de vida e de sucesso que eu tenho para mim. Eu adoro contar para as pessoas que eu sou seu irmão e adoro quando as pessoas percebem que nós somos irmãos, né? Essa questão de família é muito importante para a gente. E é isso, muitas felicidades, muita paz. E você sabe, né? Eu te amo. Te amo, meu irmão. Um beijo. Ah, Juninho. A minha mãe, gente. Então hoje é seu aniversário. Quero lhe desejar muitas felicidades, muito sucesso em todas as etapas da sua vida. Que Deus lhe abençoe, te dê muita saúde. Muito sucesso. Te amo demais. Parabéns, muitas felicidades. Te amo. Prazer, Juninho. Meu avô, felicidade. Gente. Tudo de bom. Te amo. Oi, meu amor. Vim aqui pra desejar pra você felicidades neste dia especial, né? O seu dia. Mas, assim, pra mim, todos os dias é especial pra você. Você sabe disso. Todos os dias é o nosso dia. Tive que vir aqui, ó, dentro do carro pra gravar pra você, porque nós estamos, graças a Deus, muito, muito coladinhos, né? E ultimamente mais coladinhos ainda. Então, o que eu tenho pra dizer pra você, meu amor, é que você me surpreende todo dia. Meu amor aumenta por você todo dia. Eu quero ficar todo dia cada vez mais juntinho com você. Né? E aquilo de cachorro, gato e homem é bom na rua, como o doutor disse lá, eu não concordo, não. Tá? Não concordo. Meu cachorro é bom dentro de casa, os gatos e você principalmente, amor. Tá? Não posso reclamar de você dentro de casa, não. Não vou reclamar, porque você, amor, sabe, eu sabia que eu podia contar com você, mas quando eu saí da mesa lá de cirurgia no hospital, quando eu abri meu olho, assim, sabe, no quarto e você tava ali, e também quando eles estavam me levando, e você tava ali, nossa, não dá pra explicar, sabe? É assim, obrigado. É só ruim de falar já e chorando ainda. Só queria falar pra você isso, obrigado. Te amo muito e você não imagina o que significa você passar isso comigo ali, sabe? Me dar força. Não só nesse momento, né, amor? Todos os momentos que a gente vive, tudo que a gente passa, tudo que a gente tem que passar, a gente passa junto. E esses dias atrás mesmo, você sabe do que eu tô falando, você me surpreendeu mais uma vez. De uma maneira, assim, maravilhosa. Você me surpreendeu. Você vive me surpreendendo. E vive evoluindo.
Parabéns, amor. Muito obrigada, eu te amo. Acho que você sabe disso. E a gente se conheceu tão novinhos, né? Faz muitos anos que a gente tá junto, mas parece que foi ontem. É muito rápido, passa rápido demais. Então, que bom que a gente se conheceu assim, bem novinhos, pra gente ficar mais tempo junto. Porque eu te amo muito, tá bom? E te desejo tudo de maravilhoso nessa vida. Um beijo. Te amo. E aí, papito, parabéns, feliz aniversário. Tudo de melhor nesse mundo, não preciso nem dizer, né? Que você é e sempre foi meu herói, minha inspiração, que eu te amo infinitamente. E hoje eu gostaria de ler uma carta que você escreveu pra mim, né? Como tá esse coraçãozinho aí até agora? Porque vai piorar, vai piorar. O antes e o depois. O que ou quem seria a pessoa que poderia resumir o sentimento de amor e admiração que nos faz repensar atitudes e conceitos do nosso cotidiano? Bom, talvez este ser teria que, de uma forma ou outra, fazer com que você mudasse um estilo de vida, que este sentimento fosse suficientemente capaz de permitir um olhar mais amplo dos fatos e, quem sabe, até mudar seu modo de ser, agir, falar, tratar as pessoas e dificuldades da vida. No meu caso, posso dizer com certeza e com uma só palavra o que resume tudo isso em meu coração. Filha. É difícil descrever a necessidade que meu íntimo tem em estar ao seu lado, brincando, conversando, ouvindo ou até mesmo observando. Muitas vezes quieto, imaginando como Deus é poderoso e bom. A partir do momento em que você entrou em minha vida, filha, pode acreditar que seu pai já não tem mais problemas sem soluções. Tenha certeza de que já não vejo apenas o lado ruim dos acontecimentos. Já não tenho mais o vazio que, mesmo inconscientemente, tomava meu ser. Viver sem você parece não ser mais possível. Mas tudo que aprendi com você será absolutamente único e inesquecível. Porque quando você me olha com a ingenuidade e a pureza de uma criança e me diz: pai, eu te amo. Nada mais pode me deter ou me empurrar para baixo. Sou seguro, sou firme, sou o melhor. Sou pai. E você é o melhor. E é o melhor pai do mundo. Mais do que qualquer um possa imaginar. Vocês não conhecem o Juninho Barreiros. E não conhecem o Juninho Barreiros pai. E eu realmente acho que essa carta diz tudo sobre a nossa relação desde aquela época até hoje. Né? A gente sempre se inspirando um no outro, pegando a força, né, um do outro, aprendendo um com o outro, escutando um ao outro. E eu me sinto dessa forma desde sempre aqui dentro de casa, né, com toda a nossa família, principalmente aqui com você, com a minha mãe, com a minha avó. A gente se ama demais e ama muito a Deus, e essa troca, esse carinho me faz aprender infinitamente. Ele que me colocou aqui para ser a sua filha, para aprender tanto assim com você, porque você é espetacular com a sua história de vida, com as suas superações, com o seu jeito de ser pai. Porque você dava para escrever livros, Juninho Barreiros, sobre superação, sobre ensinamentos, sobre amor, tudo. O seu conhecimento é além dessa vida, muito, muito além dessa vida. É algo realmente assim, quando você fala comigo, toca a minha alma. E eu sempre quero te contar tudo. Eu sempre quero dividir a minha vida com você 100%. Quero aprender com você 100%. Quero, né, representar isso que é ser a sua filha da melhor forma possível. E eu espero que pelo menos 5% aí eu consiga transmitir, e o resto eu ainda tenho 22 anos, espero conseguir amadurecer melhor e, né, evoluir. Foco sempre em evolução, e com meu pai do lado isso fica até parecendo fácil, porque você vai ser fácil, você vai ser caloroso. Você dá seu ombro pra mim, dá o seu conhecimento pra mim, dá o seu amor. E te amo infinitamente, pai. Beijo. Chega. Fala, Júnior, tudo bem? Aqui é o Alisson. Oh. Eu tô aqui pra te desejar os parabéns, muitas felicidades, saúde, que você possa aproveitar esse dia tão especial. Parabéns pelo seu aniversário, parabéns também pela linda história de vida e pelo sucesso no trabalho. Um grande abraço e aproveite seu dia.
Fala, Júnior, tudo bem? Aqui é o João Paulo, tô passando para te desejar um feliz aniversário. Que Deus possa estar abençoando sua vida hoje e sempre, viu? Obrigado pelo carinho, tamo junto. Fala, Júnior Barreiro, sei que você é santista, tá fazendo aniversário. Tô passando aqui para te desejar muitos anos de vida, saúde, paz e prosperidade para você e para sua família, tá bom? Grande abraço, que você aproveite bem esse dia. Deus te abençoe. Grande abraço, valeu. Obrigado. Obrigado, gente. O melhor presente do mundo esse foi. Você que fez isso, mãe? Obrigado, minha filha. Te amo muito, minha filha. Obrigado. Te amo demais. Te amo, filha. Obrigado. Você é o melhor pai do mundo. Obrigado. Te amo. Te amo. Te amo, filho. Agora não sei como é que acaba, né? O que que faz agora? Pô, Giovanni, não acredito. Obrigado, João Paulo, Alisson, Giovanni. Vocês são incríveis. Muito obrigado. Gente, olha, deixa eu tentar me recompor um pouco, porque... Obrigado a todo mundo que mandou as mensagens, né, gente? Sim, obrigado. Os amigos todos, nossa, inscritos no canal. E quem, de repente, ficou de fora aí também, eu peço desculpa, mas todo mundo tá no coração. Ficou 20 minutos o vídeo aqui. Muito obrigado, Bárbara, Dani, o pessoal que fez aí, minha família, minha mãe, meu irmão, minha sogra, Chica. Eu moro com a minha sogra, gente, sou tão bom que eu moro com a minha sogra faz 23 anos. E a gente não briga. Vocês veem que eu não sou um cara muito ruim assim. E valeu aí os youtubers, os amigos, amigas, todo mundo. E claro, especialmente o pessoal do Santos. Olha, gente, eu sou santista de coração, assim, eu sou fanático. Um dia depois de tomar de 4 do Flamengo, os caras ainda me emocionam. Alisson, muito sucesso para você aí. João Paulo, melhor goleiro do Brasil, um dos melhores goleiros que o Santos já teve na história. E o Giovani, gente, me emociona porque eu acho que é o único ídolo que eu tenho, é o Giovani. Né? Eu me lembro de 95, tá pintando o cabelo de vermelhinho na final do Campeonato Brasileiro. E foi justamente o ano que meu pai morreu também. Então é muito simbolismo, né? Ter o Giovani mandando uma mensagem assim, eu agradeço muito. Se a Bárbara nascesse homem, né, ela receberia o nome de Giovani em homenagem ao Giovani. Inclusive, Giovani, veste a 10 e volta pro Santos, nós estamos precisando, sei lá, viu? Tá faltando um cara com seu porte físico lá para jogar e fazer uma meia boca com a gente aí, que não tá dando, não, tá duro. Tá difícil. Gente, muito obrigado, valeu pelas mensagens de todos vocês e esse é o aniversário mais inesquecível. Obrigado, filha. Te amo, Dani tá aqui, te amo. O Gabriel tá ali, viu? Você cuida da minha filha, viu, filho? Eu não vou ficar aqui pra sempre, não. Beijo, gente. Tchau, tchau.